armadilha. Cuidado, rapazes. Já vamos nós. Prepare-se. Liberdade. Adeus. Outra valquíria salva. Mas se elas querem mesmo morrer, podiam facilitar um pouco as coisas. Não sei se elas têm escolha quanto a isso, rapaz. Como assim? Não sei o que deixou assim, mas ficaram enfurecidas. Como você sabe? Eu sei. Ah, o que os traz aqui, amigos? Meu Deus!